porta aberta. Por que você tá com essa cara, pirralha? Roubaram um pouco o ovo, foi? Não, é que eu tô com saudade da minha mãe. Mais uma filha abandonada. O que aconteceu com sua mãe? Ela foi pra Itália trabalhar. Ela é uma atriz frustrada, uma coisa assim. Ela também tava falida. E ela foi pra lá pra ser modelo. Modelo? Sua mãe não tá meio velha pra ser modelo, não? Ela nunca foi velha. Ela sempre foi linda. Desculpa, eu não queria te magoar. Eu sei bem o que é não ter mãe. Sua mãe morreu? Não. Pior. Pior que morrer? Ela virou um monstro? Que monstro, garota? Ela só não gosta de mim, não dá a mínima. Será que minha mãe também não gosta de mim? Quem sabe, pirralha? Quem sabe? Gente, aqui que é o estúdio do Pino Gomes? É, mas ele não tá, não. Não? Ué, onde ele tá? Eu tenho cara de balcão de informação. Ah, desculpa. É que eu vim tirar as fotos de divulgação do meu clipe. Ai, meu Deus. É você que é a Agatha Félix? Que emoção. Você parece mais velha nos clipes. É... Será que ele vem? Vamos lá ver? Ai, me ajuda aqui. Você tá sozinha? Não, minha mãe foi estacionar. Vem. Presta atenção, mãe. Agora. Não é isso ainda não, linda. Minha mãe, mamãe dele. Foi por causa disso. Ô, linda, você não acha que tá muito grandinha pra gostar dela, não? Agatha, eu vou te dar o prazer de tirar uma foto comigo. Eu também quero. A gente pode tirar também? Olha pra minha cara e vê se tá achando graça. Vai lá, ridículo. Tira. Laura, não aguento mais você, cara. É um saco. Olha só, eu tô sempre pra você, sempre que você precisa. Mas quando eu preciso, você não tá nem aí. Eu acho que você nem é minha amiga de verdade. Quer saber? Eu cansei de ser tratada assim, Laura. Dane-se. Quem te viu, quem te vê, hein, Maria Eduarda? Gostei. Ih, deu ruim, hein? Que foi? O que vocês estão olhando? Vocês não se enxergam, não, hein? Que saco! Maria Eduarda. Eu soube que seu pai pirou. Se você precisar de alguém, pode contar comigo, tá? Eu pensei que você não gostasse de mim. Obrigada. O meu motorista já chegou, melhor eu ir ainda. O que houve? A gente tem tanta coisa em comum. Motorista, mãe que não liga pra gente. Tchau. Ai, que droga. Perdi a Karina e agora a amiga também. Ai, Maria Eduarda, desculpa. Nem se eu tomar assim. Como é que eu vou embora agora? Não sei nem pegar ônibus. Agatha, eu amo cantar. Eu adoro música. Você também é cantora? Nunca vi. Não, mas eu adoraria. O que você gosta? Musicais, Beatles, Sia. Quer ver? Uhum. Hey Jude. Que tudo! A galera do colégio não vai acreditar. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start to make it
legal. Você conhece o Thiago York? Uhum. Vamos cantar alguma música dele. Qual? Coisa linda, vou pra onde você está, não precisa nem chamar. Coisa linda, vou pra onde você está. Você também sabe cantar. Sim. Mãe, você não vai acreditar. Eu conheci a Agatha Félix, aquela cantora, sou beleza pura. Mãe, quando é que você volta? Eu tô com muita saudade. Volta logo. Você já não veio no meu aniversário.